Senhor esteja em vossos corações. Amém? Santo Cristo, neste povo, São Paulo, Senhor Corinto, vem para nos realizar este momento maravilhoso na presença de vocês. Nós sabemos que são sonhos, mas toda mulher. Amém? O sonho está sendo realizado. Em oração aos seus Deus, pode ficar sentado no seu lugar. A Bíblia nos menciona categoricamente: se comemos, se bebemos, tudo é para a glória do nome do Senhor Jesus. Amém? Então, tudo aqui é para a glória do nome do Senhor Jesus. Louvado seja Deus. Oremos ao Senhor, nosso Deus. Sempre com as mãos, sempre que crê, sempre tem fé. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, ó Deus soberano que era no céu e na terra, o Senhor que constituiu, meu Deus, ó Deus, as melhores coisas, o Senhor que determinou, Pai, sobre a vida do ser humano, ó Deus, e aquilo que está escrito na sua palavra, Senhor Deus, ela vai se cumprir. E nessa noite, ó Senhor, estamos reunidos neste lugar. Ó Deus, e nós te pedimos, ó Pai, a presença do Senhor neste lugar. Nós pedimos a Ti, ó Pai, que o Espírito Santo do Senhor, aquele que está conosco, aquele que vive e reina para todos sempre, Senhor Jesus, aqui está, meu Deus, que as áreas. Aqui está, meu Deus querido, pessoas que receberam o convite para estar aqui. Meu Deus, para a presença é um fato importante, meu Deus. E por isso, Pai, nós pedimos a Ti, em nome do Senhor Jesus, abençoe, meu Senhor. E que a graça e a misericórdia do Senhor seja com cada um de nós. E que nós venhamos, ó Pai, nessa noite ver, ó Deus querido, com a visão espiritual. Ó Deus, tudo que nós fazemos, falar e fazer essa noite. E o nome do Senhor seja glorificado. E todos digam amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Irmãos, quero chamar a secretária do Grêmio. Está aqui o mês de casal diante da minha presença. O Deus dos filhos de Deus. E das testemunhas, dos padrinhos, a qual né, é convidado para estar aqui. Vocês vão saber, eu sou padrinho. Quando eu. Né, um dia que faltava alguma coisa lá, fazer tem que ficar aí, fazer uma cesta, comprar lá uma. Né, mas. Né? E aí? Mas era lá para ajudar o casal, né? Viu, gente? Para mim é isso. Para aconselhar. Amém? E as demais pessoas que estão aqui hoje, vem para compartilhar aí, juntamente com o Cláudio e a Ana Cláudia. Se porventura eu vou chamar de novo, que é a função, né? O Cláudio, chamar de Turquia, esse nome. Tá? Mas nós vamos sair dentro. Glória a Deus. Na verdade, irmãos, a igreja não faz casamento. A igreja abençoa as pessoas que vêm desse altar. Deixa bem claro para vocês aqui. Amém? Na verdade, eles já casaram. Né? É o casamento, ali no cartório, na presença, testemunho, juiz. Eles são diante. Né? De uma autoridade eclesiástica que vai abençoar a vida deles, orientar a vida deles, amém? De conformidade à palavra de Deus. Então, para Deus, já são casados, nós só a bênção. Amém? O mais gostoso que eles poderiam vir sozinhos, não ter gasto nenhum. Né? Nós sabemos aí que o Cláudio, ele. É, né, alugou ali um sítio, sabe, tá muito bom, mata os bois, os carneiros lá, entendeu? Gastou uma vantagem, mas tudo isso é porque vai ter o prazer de te convidar você, para que você participe deste momento, amém? Neste momento, você que recebeu o convite, né, ele convidou aquelas pessoas verdadeiramente, ele sente um amor, um afeto, um carinho muito grande.
Porque jamais você vai mandar um inimigo seu para ir na sua perna, vai?